Agora, 8h33, o Supremo Tribunal Federal deve começar a julgar ação penal da Operação Lava Jato, que pode levar o senador e ex-presidente da República, Fernando Collor, à prisão. Daniel Leão, os crimes, nesse caso, seriam corrupção passiva e lavagem de dinheiro. O que mais se sabe sobre o julgamento? Isso mesmo, Adriana. Corrupção passiva e também lavagem de dinheiro, os crimes que está respondendo aí o ex-presidente da República e também senador. Isso porque houve suspeitas de irregularidades na BR Distribuidora, antiga subsidiária da Petrobras. Esse caso está tramitando no Supremo Tribunal Federal desde o ano de 2014. Aliás, essa ação já foi para julgamento, essa ação penal, duas vezes para julgamento, já foi para também a retirada. E com isto, o ministro Edson Fachin, relator desse processo, já destaca aí a possibilidade de risco de prescrição. Mas desta vez, a pauta finalmente deve ser analisada. Na semana passada, o ministro Edson Fachin acabou negando o pedido da defesa de Collor, que requisitava que voltasse à primeira instância esse caso. No entanto, a defesa destacou que havia foro privilegiado ainda, porque seu mandato terminou no mês de janeiro, mas tudo isso foi negado pelo ministro Edson Fachin, que alegou a possibilidade de atraso no processo. Essa pauta já foi colocada nas mãos da presidente do Supremo Tribunal Federal, Rosa Weber, em que incluiu a pauta para o julgamento nos próximos dias. Caso seja considerado culpado, Collor poderá ser condenado à prisão. É o que veremos, a gente segue acompanhando, sempre muitas polêmicas envolvendo Fernando Collor. Daniel Leão, daqui a pouco de volta ao Jornal da Manhã.